Sim, vai dobrar, hein? Você tá lindo aí na frente, né? Cara, já. Se vocês não fazer uma manutenção, nesse vai tirar um monte de cancela. Não, não, não. Você cair num banheiro lá é um. Só cura. É uma brincadeira nossa. Olha aí, senhor. Pô, aqui nunca vem. Vira a bandeira do Palmeiras pra cá, ô Pinuca. Tá zerando ruim aí? Puta, dá um cheiro. Um cheiro de gambá, hein? O pessoal tá nervoso, hein? Aê, Tucão! Olha a maneira do Palmeiras, vai, cuidado! Volta aqui, volta aqui! Olha! Cadê?